Tava na hora. Preciso que você faça umas entregas pela causa. Você entrega o viveiro e eu pego a grana. Pra quem as entregas? Você já experimentou? Tomei um pra ver como era e vi-se. Meu mídio ficou rosto, é um? Não. Quem tá pagando pelo viveiro, Juan? Antes de matar o Castilho, a gente devia pedir mais sabores. São os Yankees. Pior, Cia. A porra da Cia tá de amorzinho com o A Libertar. O que a Clara acha disso? Bom, se ela soubesse, eu gostaria que fosse algo do tipo. Valeu, Juan. Fico muito feliz em ter armas pra matar os fascistas, o Castilho, etc, etc. Liberdade é valiosa. A Clara não pergunta. Eu nunca vou contar. É um clube privado. Só você, eu... E os faróis cheios de docinho do Arton. A Clara precisa continuar inspirando o povo. Você está protegendo ela. Acho que eu não sou o único que está protegendo a Clara. Mas não se esquece. Depois da Revolução, ela não vai ter mais tempo para guerrilheiros. Só para garantir. Esse é o espírito, guerrilheira. Oiê, Dani. Parece que esse acampamento nunca vai ficar pronto. Parece rinha de galos. Cansei de andar. Vê se não mexe no banco. Tá na posição perfeita pra mim. Graças. Bora lá, chouriço. Ao assunto oficial da Libertad. Quem quer mais? Primeiro pacote entregue. Beleza. Daí, já te contei da vez que eu intermediei um acordo pro Gorbachev? Deixa eu adivinhar. Você fechou um negócio, tirou uma fatia pra você e perdeu tudo numa aposta idiota. Sim. Acho que já viramos família, né? Vamos.
Bem-vinda. Despiértate. Despiértate. Eu queria a Clara, mas consegui você. Achou que eu não notaria a libertar prendendo meu viver aos Yankees? Eu vou te matar. Quando a guerrilha prendeu minha família em 67, meu pai foi arrastado para essa cela. Eu fui jogado na cela ao lado. 13 anos. Como você, filho. Conversávamos por este respiro todas as noites. Eu adorava. A voz dele me ensinou a ser forte, ser homem. Então, as guerrilhas vieram. Todo dia uma nova acusação. Roubo. Crime por crime, pedaço a pedaço, ele pagou. A maldita guerrilha. Ainda conversávamos toda noite. Até tomarem a língua dele. Por mentir pra Yara. Não, para! Pai, para com isso! O que é a guerrilha pra você? Ah, acho que deveríamos pular uns passos, Raul. Viva a liberdade. O ataque. O Hotel Paraíso. A Dani estava lá. Você mandou eu me esconder no túnel. A Dani ia me matar. Ou então me entregar a libertar. Não há tempo para mentiras. Eu parei de fugir. Eu te escutei. Eu aprendi. Eu fiz tudo o que você mandou. Você é o presidente. Deixa a Dani embora. Eu não sou um monstro, Diego. Damos uma chance a ela. Fala. Não, assim não. Me encontro na Escola dos Perdidos de Esperança. Acho que você conhece o lugar. É, pode se dizer que sim. A caminho. Dani, só não leva ninguém. Nem o Rua. Isso é entre nós.
Juan, deu merda. O Castillo estava esperando. Ele e aquele maldito general tentaram me matar. Fico feliz que sobreviveu. Preciso perguntar. Vocês conversaram, Dani? Não, nenhuma palavra. Uma vez guerrilheira, sempre guerrilheira. O garoto, Diego, ele salvou a minha vida. O quê? Matou o general do Anton. Do cachorrão? Porra, isso é bom. Isso é muito bom. Agora a gente está jogando xadrez 4D no espaço, Dani. Xadrez 4D é o caralho, Juan. Acabaram de arrancar meus molares. A mesma coisa aconteceu comigo no Congo. Só que eu mesmo arranquei. É só mastigar na frente, que nem um coelho. E Juan, vamos deixar a Clara fora disso. Deu merda. Ela não precisa saber de mais nada. A Clara já tem problemas demais na cabeça. Não precisa saber do que aconteceu com você. Graças.